chama Geraldo, daí tá lá pertinho ele, versus. Aí o teu César, da produção do time. Representando a equipe MT Fight, com apenas 18 anos, pesou 69 quilos, pesa 72. Faça barulho, venceu! Venceu! O seu adversário, com apenas 20 anos, pesou 69 quilos, 1,77 de altura, representando o CT Boyka Team, faça barulho, venceu! Junio! Vamos devagar.
Terceiro round. Vermelho.